Pedro, a Redenção. Me perdoe, senhor, por ser fraco. O que você disse? Está pronto para confessar seus pecados? Eu falhei com meu Deus. Bem, mas eu não vou falhar com o meu. Processos, pare! O que está fazendo? Tentando uma confissão. Olhe para ele. Não vai conseguir confissão de um homem morto. Água, agora. Solte-o. Mas recebemos ordens. Solte-o. Obrigado. Obrigado. Me escute, senhor. Olhe à sua volta. Se esqueceu de onde está? Aqui é Mamertine, a prisão mais segura de todo o mundo. E está aqui, sozinho. Basta uma palavra de Nero e o Império Romano virá até aqui para fazê-lo sofrer. Então por que não coopera? Conte. Conte para mim. Por que começou os fogos? Eu não posso confessar algo que eu não tenha feito. Vamos. Esteja comigo, senhor. Esteja comigo. Esses fogos quase acabaram com a cidade. Mais uma razão para encontrarmos os criminosos. Concordo. Mas achá-los não vai aliviar o sofrimento daqueles que foram queimados. Bem, talvez encontrem distração nos jogos. Os jogos. Os jogos. Sim, Alteza, os jogos do seu festival. Os jogos não importam. Quais são suas prioridades? Eu gostaria de ouvir Theodos.
Alteza, estamos trabalhando dia e noite, mas ainda existem centenas de famílias nas ruas. Simplesmente não temos recursos para ajudar a todos. Já chega. Não posso permitir que o meu povo seja tratado dessa forma. Redirecione fundos do projeto do aqueduto e cuide do meu povo imediatamente. Mas, Alteza, com todo respeito, precisamos manter o projeto... Eu já tomei a minha decisão. Se quiser debatê-la, faça isso nas ruas, onde estará trabalhando pessoalmente com essas pessoas lado a lado. Ah, Martiniano. Qual o nosso progresso até agora? Perdoe-me. Os inquisidores estavam se excedendo com o senhor, o cristão Pedro. Se excedendo? Ele é um tanto fraco. E? Talvez ele morra. O que foi que disse? Talvez ele morra. Eu lembro de ter dado ordens específicas que ele fosse espancado, queimado, torturado, dilacerado, torcido de qualquer maneira que julgasse necessário. Mas eu lembro claramente de não querer que ele fosse morto. Na verdade, eu não proibi isso. Sim, Alteza. O que eu vou fazer com um homem morto? É minha culpa, Alteza. Ele é o líder. E eu não quero esse homem morto. O que nós temos agora são casas queimadas, comércio arruinado, pessoas nas ruas sem suas casas. Então, eu exijo que cada nome de cada cristão envolvido neste incêndio seja dado a mim. Ele sabe quem são. E vai fazer ele falar. Sim, Alteza. Marido, uma das minhas servas é uma excelente curadora. Você pode mandá-la para ajudar com o Pedro. Tragam-na. Venha para onde eu possa vê-la. Qual é o seu nome? Susana. E por que eu nunca a vi, Susana? Ela é uma das minhas servas pessoais. Ela não tem motivos para comparecer na corte. Talvez no futuro eu deva fazer algo para corrigir isso. Alteza, pegamos eles. Excelente. Martiniano, fique para ver. Quem sou eu? Você tem língua? Sim, Imperador. Sim, eu sou o Imperador. E você é um incendiário. Um homem que gosta de incendiar a cidade. Não, Alteza. Eu não sei quem fez isso ou por quê. Eu não comecei nenhum fogo. Me chama de mentiroso? Não, Alteza. Eu sei que passou um tempo com o criminoso Pedro, o cristão. Sim, Alteza. Bom, é comumente conhecido que os cristãos são os responsáveis por atear fogo na minha cidade. Então apenas admitiu ser um deles. Mas... Mentiroso! Assassino. Incendiário. Eu desprezo vocês, pessoas de fé. Agora, me conte sobre o fogo.
Por favor, Alteza. Eu nunca queimei nada a não ser para aquecer minha casa ou talvez para cozinhar. Silêncio! Você tem ideia de quantas pessoas matou? Percebe o que fez? Vocês cristãos são como um só, como irmãos e irmãs, não é? Sim, Alteza. Bom, como eu disse, já sabemos que os cristãos são os responsáveis por queimar a cidade. Então você admite ser um cúmplice. Por favor, Alteza, eu não entendo. Não somos pessoas violentas. Só queremos criar nossas famílias, venerar em paz. Não diga essa palavra, venerar! Se existe uma coisa que eu não posso tolerar, é um mentiroso. Alteza. E o resto? Talvez um tempo no cárcere faça com que pensem a respeito das suas responsabilidades no futuro. Sim, Alteza. Vamos, mexam-se. Vamos. Vai, Alteza. Continuem. Vamos. Ele disse isso exatamente. Esse caminho é mais longo até a prisão, porém mais tranquilo que as ruas da cidade. Quer se sentar por um momento? Sim. Obrigada. Eu sinto muito que tenha presenciado aquilo. Há uma linha estreita entre a civilidade de Roma e a violência dos homens que a levaram à ruína. Isso não o incomoda? Eu passei minha carreira nos campos de batalha. Os gauleses ao norte, os selvagens ao sul. Eles vivem como animais, matando uns aos outros. Às vezes até devoram os inimigos. E você gostava dessa vida? O exército romano é uma linha. A única linha entre tudo isso e a selvageria. Mas aquele homem não era um selvagem. Ele era um cidadão de Roma. Ele é pior que um selvagem. É um cidadão que se voltou contra o seu país. E como pode ter tanta certeza? Não sou eu que questiono. Deixo isso para o imperador. Se sente bem para andar? Vamos embora. Eu peço desculpas. Essas pessoas são como animais. O que fez com ele? Como pôde? Vocês é que são os animais. Pedro. Vá, traga-me água limpa. Você é surdo? Vá e busque um jarro de água limpa. Agora. Vá. Você está bem? Saia. Não acha que já fez estragos o suficiente? Agora quer ficar e se deliciar? Eu não quero que você fique perto dele. Abaixe a lanterna e saia daqui. Meu nome é Susana. Eu sou serva da mulher do imperador. Fui enviada para cuidar de suas feridas. Obrigado. Obrigado. Esse rabino que você segue, como ele é? Meus filhos,
Eu não ficarei com vocês por muito tempo. Para onde eu vou, vocês não poderão me seguir. Mas ao final, me seguirão novamente. Todos serão obrigados a tropeçar nesta noite, por minha causa. Porque está escrito: atacarei o pastor e as suas ovelhas se dispersarão. Mas quando eu ressuscitar, irei adiante de vós para a Galileia. Mesmo que todos os outros tenham sido feitos para tropeçar por causa de ti, eu não fui feito para tropeçar. Meu Pedro, eu digo isso hoje a você, porque nesta noite, antes que o galo cante, você me negará 3 vezes. Se eu tiver que morrer com você, então não terei te negado. Também esteve com Jesus da Galileia. Eu não sei do que você está falando. O que poderia ter feito? Estava sozinho. Eu poderia ter feito melhor. Eu deveria ter feito melhor. Eu não entendo. Esse Pedro é um criminoso. Você está enganado. Ele é um homem bom. Um homem santo que carrega a mensagem do Mestre. Jesus de Nazaré. Ele não cometeu algum crime. Não devia tratá-lo dessa maneira. Eu sou um soldado de Roma, sob ordens do imperador. Além disso, e aqueles que morreram? Todos queimados. Esses cristãos são criminosos e é o meu dever fazer justiça. Justiça? E os cristãos que morreram nos incêndios? Por que Pedro faria isso? Por que ele foi preso? Você já se fez essa pergunta? Um soldado de Roma deveria se envergonhar de si mesmo. Marido, aqui está a garota que veio falar. Ah, Susana. Você gosta de harpa? Sim. Você toca lindamente, Alteza. Talvez eu possa lhe ensinar a tocar. Marido, a Susana precisa voltar para a prisão para cuidar de Pedro. Sim, ela está seguindo minhas instruções. Mas agora eu preciso lidar com Teudos, que está esperando pacientemente. Então, o que diz o conselho? Alteza, tem muita conversa no conselho. Não é isso que um conselho faz? Estão falando sobre o quê? Talvez fosse melhor discutirmos essas questões em particular. Talvez fosse melhor você não me deixar esperando. Claro. Alteza, Carcínia acha que o fogo não foi feito pelos cristãos. É? E ele tem outra teoria? Ele circula a ideia de que os fogos foram ordens vindas do Senhor. Vindas de mim. Agora, veja a habilidade desses cristãos de torcer as mentes até dos nossos bons conselheiros. Ah, esses cristãos, eles podem derrubar o império.
Mas eu não permitirei que isso continue. Eles dizem que representam um deus. E esse deus atacou a minha cidade e matou o meu povo. Então agora eu me tornarei o principal inimigo desse deus. Eu sozinho serei o protetor de Roma. Já viu bastante dessa hipocrisia. E você, menina? O que tem a dizer sobre Pedro? Alteza, ele está muito fraco. Acredito que outra tortura vá matá-lo. Eu culpo os cristãos de todo esse mal que tem acontecido em Roma. Eu declaro que a partir deste dia, aquele que se declarar cristão será preso. E você, capitão Martiniano, estará encarregado de sua inquisição. E o Pedro? Eu quero mantê-lo vivo. Ainda tenho planos para ele. Talvez sua língua caia quando ele vir o que acontece em seu rebanho. E eu quero que você, Susana, cuide para que ele volte a ter boa saúde, sim? Sim, Alteza. Excelente. Quero a sua confissão completa antes do início do festival. Para que a era do meu império marque a renovação de Roma. Você é acusado de ser cristão na cidade de Roma e por isso será preso. Já sabe que isso é para você. Por favor, faça tudo o que disser. Então vai confessar? Sim, o que o senhor quiser. Senhor, coloque compaixão nos corações dos nossos torturadores. Deixe que eles vejam sua verdade, a sua sabedoria, a sua luz. Fortaleça-nos em nossa fraqueza. Livra-nos do mal. Pois teu é o reino. Por agora e para sempre. Isso é muito errado. Não há nada que possa ser feito. O imperador decretou que todos os cristãos devem ser presos. Não quero ouvir um som vindo de você. Conseguimos 4 confissões. Mostre-me o homem que não vai confessar diante dos nossos métodos. Há algo de errado? Eu não entrei no exército para perseguir cidadãos de Roma. Eu entrei para protegê-los. Irmão, nós entramos no exército para proteger Roma. Nós dois sangramos por ela. Eu quase morri por ela. E essas pessoas, elas são as inimigas de Roma. Processos. Olhe para eles. Pais, mães, até mesmo crianças. Me diga, como eles podem ser inimigos? Sabe tão bem quanto eu. As ordens são determinadas pelo imperador. E nosso trabalho é segui-las. Talvez tenha outro jeito. Martiniano. Quero falar com ele. A sós. Me escute.
Está escutando, senhor? Deus escuta. Imagino que sim. O senhor pode parar com isso, com tudo isso, com o sofrimento de todos eles. O que quer que eu faça? Susana. O dia está lindo, não está? Eu sei que isso pode parecer opressivo. Mas a verdade é que temos que nos livrar de todo esse mal. Como você vive no palácio, não foi exposta à violência. Como você sabe ao que foi exposta ou não? Só estava sugerindo que... Por favor, não se atreva a achar que sabe o que eu entendo ou deixo de entender. Só o que eu tentei dizer é que eu tenho um plano. Um que pode salvar muitas vidas se... baseado em mentira. Uma mentira que pode salvar vidas. Mas a que custo? Eu não entendo você. Nós dois somos servos de Roma. Pedro caminhou com Jesus. Ele era o líder dos seus apóstolos. Você não ouviu uma palavra do que ele disse? E por que eu ouviria? Talvez se ouvisse, pudesse compreender. Não. E já que me conhece tão bem, deve saber que sou perfeitamente capaz de achar meu caminho de volta. Onde está Susana? Talvez tenha ido atender a sua esposa, Alteza. Ah, sei. Alteza, e se eu pudesse convencer Pedro a confessar os incêndios? A perseguição contra os cristãos acabaria? Será que o seu coração foi tocado por eles? Está discordando da minha maneira de agir? Não, Alteza. Há muito trabalho a ser feito. E isso é uma distração para os meus homens. Seu conselho é sábio. Consiga isso e eu os pouparei. Mas só se o velho confessar. Eu aprecio a ideia dele implorando por misericórdia. Mais uma coisa. Todos eles devem negar esse culto a Jesus como uma abominação contra os deuses de Roma. Só então eu os pouparei. Alteza. E se ele não confessar, deixe que o açoitem. Perdoe-me, mas disse que não queria que ele morresse. Bom, use a sua imaginação. Invente alguma coisa. Susana? Sim, mestra. Largue a vassoura. Venha aqui. Você é uma excelente serva. E muito bonita também. Susana, este mundo é dos homens. Nós, mulheres, devemos ficar unidas, não importando nossas posições na vida. Você entende? Sim, mestra. Como sabe, meu marido, o imperador, está sujeito a vários tipos de humor. No passado, de tempos em tempos, ele era conhecido por perturbar as mulheres servas. Isso já aconteceu alguma vez com você? Não, mestra. Tem certeza? Você pode me contar? Não, mestra, nunca. Ótimo. Mas você deve prometer me contar se alguma coisa acontecer. Sim, mestra. Muito bem. Volte ao trabalho.
O imperador ordena que, além de confessar os incêndios, você também deverá negar a Cristo. Eu não vou negar o meu senhor. Negue-o e todos serão poupados. Não. Comecem. Obrigado. Susana, o que está fazendo? Apenas preparando curativos para o senhor. E a comida? Caso não consiga voltar para o almoço. Você tem passado muito tempo naquela prisão. Não sei se gosto disso. Se quiser, posso pedir ao imperador. Não! Não. Continue como ordenado. Mas volte o mais rápido que puder. Não peço por mim, senhor. E sim para que me dê a tua ousadia e as palavras para pregar a tua palavra. Mas que seja feita a tua vontade, ó Senhor. Amém. Bom dia. Bom dia. Vejo que está se sentindo melhor. Você está melhorando. Estou. Por que não está... Como consegue lidar com isso? Eu lembro dele. Esmola para os pobres. Esmola para os pobres. Senhor, por favor, pode ajudar os pobres. Não tenho nem prata nem ouro para lhe dar. Por favor, senhor, tenha piedade. Meu irmão é aleijado. Ele não pode andar. Eu vou dar o que eu tenho. Em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Levante-se e ande. Isso foi incrível. Não fui eu. Foi o Espírito Santo através de mim. Você foi muito abençoado por ter convivido com ele. Sim, eu fui. E sou abençoado com as suas visitas. É melhor ir agora. Descanse. Oh! Descansar vai deixá-lo forte de novo. Descansar? E o poder da palavra? Deus te abençoe. Dividam igualmente. Por que você me odeia? Eu não
odeio você. Estou brava pelo que você fez a um homem tão bom quanto Pedro. Você está enganada. Nero é um grande homem e esse Pedro, ele é um tolo contador de histórias. Você esteve fora de Roma por muito tempo. Nosso imperador é um homem ambicioso e não ama ninguém além de si mesmo. Às vezes, ele age como se fosse um deus. Ele subiu ao poder assassinando sua mãe e sua primeira esposa. Ele é o homem mais perigoso do mundo civilizado. Como sabe disso? Eu sou serva da esposa dele. Eu escuto tudo o que acontece no palácio. Não. Não acredito em você. Na verdade, eu até suspeito de que você seja cristã. Eu poderia prendê-la. Vá em frente. Eu sou cristã. Mas saiba que nada sobre quem eu sou pode mudar quem o Nero é. Susana, seu segredo está guardado comigo. Alteza, Herônios nos respondeu. Ele aguarda com expectativa pelos seus jogos e trará 5 bigas para competir nas corridas. Alteza. Ah, Teudos. O festival está próximo. Eu acho que preciso fazer algo para aprimorar a pressão aos cristãos. O que o senhor disse? Estou pensando em executar alguns deles. Não muitos, apenas alguns para servir de exemplo para o resto. Mas é bom ter alguma coisa... O que acha de cães selvagens? Mas, Alteza, Roma não fez nada. Teudos, eu sou Roma. Roma faz o que eu quiser. Esses cristãos são extremistas e perigosos. Eles são uma ameaça para Roma. Agora me deixe enquanto penso. Espere. Acha que o palácio é muito escuro? Muito escuro, Alteza? À noite. Acha que o palácio é muito escuro? Estou tentando encontrar uma forma de criar luz nos meus jardins. Então poderei ver a beleza que eu criei. Já sei. É isso. Eu acho que deveríamos queimar alguns cristãos. Assim poderei ter um pouco de luz nos meus jardins. Queimar cristãos? Mas, Alteza, eles são apenas pessoas. Deus. Só alguns. À noite. Pela luz. Deus. Agora vá e prepare tudo. Parece melhor. Jesus disse para mim: Pedro, você é a pedra. Uma pedra onde eu devo construir a minha igreja. E até agora o que eu fiz com seu rebanho? Falhei com eles. Falhei com ele. Isso não é verdade. Você traz inspiração. Mesmo que esteja aqui. Você dá esperança a mim e aos outros. Através de suas histórias e também de sua fé. E a pequena criança irá guiá-los. Obrigado. Obrigado. Tem que ir agora. E se puder, me traga alguns pergaminhos. Preciso escrever. É claro.
Susana. Como está o Pedro hoje? Ele está triste. Por causa da dor que vem causando aos outros. Eu nunca vi uma fé como a dele. E ele é velho e fraco. Mas parece que de alguma forma as histórias que ele conta dão a ele... força. É. E eu nunca vi nenhuma evidência de que ele nem os outros sejam uma ameaça para Roma. Eu diria até o oposto. Se todos os homens falassem e agissem como ele, acredito que Roma seria um lugar melhor. A fé é uma coisa estranha. Ela inspira até mesmo os mais fechados a abrirem seus olhos, seus corações e fazer a coisa certa. Até mesmo amar. Eu tenho que voltar para o serviço. Amém. Ah. Eu trouxe um novo manto. Oh. Você deve partir antes que os guardas voltem. Você tem pouco tempo. É a sua chance de salvar a si mesmo. Abba, Pai, todas as coisas são possíveis para o Senhor. Tire esse cálice de mim. Mesmo assim, não por minha vontade, mas pela tua. Não posso. O quê? Mas você é muito importante para morrer. O que vai ser de nós se você se for? Esse é o caminho que eu tenho que seguir. Você esteve na prisão antes e escapou. Eu ouvi histórias. As histórias são verdadeiras.
Mas quando eu fugi da prisão de Herodes, não foi um ato de um homem ou de uma mulher. Foi um ato de Deus. Eu estava acorrentado entre dois guardas. E o Senhor enviou um anjo que me libertou. Abriu o portão e me deixou sair. Não fui eu que escapei. Foi Deus manifestando a sua vontade. Além do mais, já reparei nos olhares que você troca com o Capitão Martiniano. Agora, se eu escapasse, consegue imaginar o que Nero faria com esses pobres carcereiros? Não, minha criança. Vou depositar minha confiança no Senhor. Você deveria fazer o mesmo. Então, querida, nada para contar? Do meu marido? Não, mestra, nada. As coisas não vão bem entre nós. Receio que ele esteja tendo um caso. E eu não sei o que vou fazer. Eu sinto muito, mestra. Ele não falou ou incomodou você? Não, mestra. Bom. Bom. Ontem à noite, na varanda, notei que você estava bem emotiva. Foi pela música ou talvez pelo fim dos seus amigos de crença? Mestra? Vamos. Nós duas sabemos que você é uma deles. Amigas não podem guardar segredos uma da outra. Eu costumava vê-la rezando o tempo todo. Até porque nunca foi ilegal ser cristão. Isso até recentemente. É seguro aqui. Fale abertamente. Eu não sei o que dizer. Você cometeu algum crime? Não. Não, mestra. Então fale. Nenhum mal virá até você. Sim, mestra. Sim, o quê? Sim. Eu estava triste com a situação. Claro que estava. Foi horrível. Eu não sei por que meu marido sente tanto ódio em relação a vocês. É prisão, tortura. Mestra. Fale. Acha que poderia falar com ele? Com o imperador, quero dizer. Pedir para que reconsidere sobre o velho senhor. Sobre o Pedro. Sim, minha querida. Vou achar o momento certo para falar com ele. Você perdeu a cabeça. Do que está falando? Sobre o Pedro tentando ajudá-lo a escapar. Processos acabou ouvindo tudo e me contou. Você teve muita sorte. E por que ele não me entregou? Porque ele é meu amigo. Talvez o meu único amigo. Isso não é motivo. Também porque ele sabe o que eu sinto por você. Martiniano, por favor, não posso deixá-lo morrer lá dentro. Eu entendo, mas não podemos fazer nada. O que foi? Eu falei com a Popeia. Por quê? Acredito que posso confiar nela. E se ela te entregar? Sinto muito. Mas eu precisava fazer alguma coisa. Tenho que voltar. Tibérios.
Capitão Martiniano. O senhor se importa com esses prisioneiros? Presume demais, velho. Ah, eu vivi uma vida longa o suficiente para reconhecer quando alguém está preocupado. E como sabe que é pelos prisioneiros e não pelos meus deveres? Eu já fui jovem, rapaz. Eu sei, eu sei. Estava com Jesus de Nazaré. Eu não conheço esse homem. Eu tenho certeza que eu não conheço esse homem. Passei o resto da minha vida tentando superar aqueles momentos. Para que serve o lucro de um homem que ganhou o mundo se ele perdeu a sua alma? Alguma coisa o está perturbando. Susana. Ela está correndo grande perigo por sua causa. Já vi os olhares que vocês dois trocam. Me preocupo com a segurança dela. É só isso? Ela está encantada por esse rabino de quem fala. E você não? É difícil caminhar junto quando vocês seguem caminhos diferentes. Gostaria que você lesse essas palavras. Elas foram ditas por ele. Talvez precise delas. Deus esteja convosco. Marido? Meu marido. O que está preocupando você? O judeu. Quer dizer, o Pedro. E o Senado. Não consigo chegar a um acordo de que os cristãos começaram estes fogos. Ah, você sabe, existem aqueles que querem que você o liberte. Traidores. Quem são eles? Ninguém especificamente. Mas ouvi falar no mercado, nas ruas, até mesmo aqui no palácio. Dizem que ele é um homem sábio e honesto, que nunca fala contra Roma. Ele só fala sobre Jesus. Um outro rabino que foi crucificado anos atrás. Eles dizem que ele é um homem santo e incapaz de machucar alguém. Mas eu sugiro o contrário. Sugiro que aumente a pressão contra ele.
e em todos os cristãos. E como sugere que eu faça isso? Mate todos. Mate todos eles. Talvez isso faça com que ele confesse. Senão, você elimina a raiz do problema. E elimina de uma forma bem pública. É como dizem, a história é escrita pelos vencedores. Continue. Seus jogos estão para começar. Qual a melhor maneira de abrir o festival do que colocar todos os vestígios de suspeitos atrás de nós? Ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, se não tivesse amor, eu nada seria. Embora eu compreenda todos os mistérios e tenha conhecimento, embora eu tenha toda a fé e seja capaz de mover montanhas, se eu não tiver amor, não sou nada. Como sabe essas palavras? São palavras de Paulo. Paulo. O amor crê em todas as coisas. Espera todas as coisas. Aguenta todas as coisas. O amor nunca falha. Elas são lindas. Mas como as conhece? Deram para mim, o Pedro. E elas são para você. As manhãs te deixam de bom humor? Alteza. Se apaixonou por ele. O que disse, Alteza? Acha que eu não sei sobre suas conversas? Tenho ouvidos em todos os lugares. Até mesmo no cárcere. É natural. Quando passa muito tempo com uma pessoa, acaba se aproximando. Eu entendo. E ele é um bom contador de histórias. Ora, vamos. Pedro, o rabino, seu amigo. Sei que conversa com ele. Venha. De joelhos. Talvez possamos encontrar uma maneira em que eu considere ter clemência pelo seu amigo. Alteza, sua esposa. Sim, ela está no mercado com os criados. Levante os olhos, mulher. Assim está melhor.
Então quer clemência pelo seu amigo. Eu gostaria de considerar seus desejos, mas é claro que isso vai exigir que passe mais tempo a meu serviço. Para começar, o que acha? Essa ideia soa atraente? Você é tão inocente. Susana! Vá para a cozinha ajudar os outros. Sim, mestra. Muito obrigado por suas palavras. Ah, não são minhas palavras. São de um amigo. Paulo. Uhum. E como sabe? Como realmente sabe que Jesus era quem dizia ser? Eu sei que Jesus Cristo é o Filho de Deus e o meu Redentor. Porque eu o vi depois que ele morreu. Ele foi crucificado e depois ressuscitou. Sentei junto dele, falei com ele e até mesmo comi com ele. Eu não entendo. Eu sou abençoado por ter visto Cristo ressuscitar. Mas o quanto são abençoados aqueles que não viram e ainda assim acreditam? Ah, Susana. Venha, venha. Uma pergunta. Acha que sou um tolo? Perdão, Alteza. No reino da política e do poder, dos governantes e dos súditos, da fraude e do engano, acho fascinante o modo como todos agem juntos, você não acha? Embora a história tenha contado que o governante que não toma providências com seus súditos que o decepcionam, ele pode se encontrar do lado errado do delicado equilíbrio de seu poder. E isso não é bom. Não é? Então eu pergunto novamente. Acha que sou um tolo? Não, Alteza. Não é? Ainda assim me trata como um. Não, Alteza. Acredito que você é muito mais que apenas uma boa amiga para esse Pedro. Na verdade, você se tornou um desses seguidores. Você se tornou cristã. Em nossa última conversa, você mencionou isso para mim.
É assim que se respeita o seu imperador? Me responda! Mestra. Por favor. Eu não fiz nada de errado. Meu coração pertence a outro. Por favor. Olhe para mim. Você é uma cristã. O que você quer de mim? A verdade. O que está fazendo? O que é isso? Ela admitiu ser uma cristã. Susana. Nero ordenou a execução de todos os cristãos, incluindo Pedro, para amanhã. Não. Não vou ouvir isso. Solte-a agora. É uma ordem direta de Nero. Vai ser a minha cabeça se ela for solta. Eu não vou permitir. Martiniano. Não é culpa dele. O imperador me perguntou se eu era cristã e eu não pude negar a minha fé. Não há nada que possa ser feito. É o que vamos ver. Martiniano! Leve ela. Foi isso que me disseram. Martiniano, então, saia do meu caminho. Perdoe a intromissão, Alteza. Sim, capitão. Talvez tenha alguma confissão. Alteza, eu vim perguntar sobre a sua serva, Susana. Ah, sim, nenhuma dúvida. Ela está num cárcere. Linda florzinha. Talvez tenha havido algum engano. Acredito que não. Alteza, ela é uma criada inocente. Como é que pode estar na prisão? Ela é cristã. Isso faz dela uma criminosa. Ah, sinto algo mais que uma pergunta obediente, capitão. Eu só gostaria que considerasse. É claro. Eu ofereci a ela uma maneira de contornar essas acusações que não devem ser discutidas no tribunal aqui presente. Ela recusou. E só agora eu entendo o que ela quis dizer com seu coração pertencia a outro. Eu apelo por sua compaixão. Não, você não pode, capitão. A lei é a lei. Quem sou eu para mudar meus próprios decretos? Você é um homem apaixonado. Eu gosto disso. Mas posso aconselhar a não jogar fora toda a sua carreira por causa de uma linda e pequena criada cristã que é agradável aos olhos. Madame, ela é sua serva de confiança. Certamente não vai deixar que ela morra por uma ofensa tão inútil. Se enganou quanto à lealdade da minha esposa, capitão. Na verdade, foi minha esposa que me contou a traição da serva. Meu amor, deseja que essa mulher volte ao seu serviço? Não, meu marido. Ah, bom, está decidido então. Agora, capitão, eu tenho algumas ordens para você. Amanhã, você será pessoalmente o encarregado das execuções de Pedro e de todos os cristãos na prisão. Não será uma maneira maravilhosa de começar o maior banquete de todos? Está dispensado. Não, Alteza, eu não posso aceitar essas ordens. Percebe que se me desobedecer será traição? Eu sim. Então vai obedecer. Perdoe-me, Alteza.
mas eu não posso aceitar suas ordens. E eu não posso aceitar um traidor no meu exército. Vou avisar pela última vez, capitão. Se me desobedecer, vai morrer junto com todos os outros. Que assim seja. Tirem esse homem da minha frente. Talvez isso não seja sábio. Digo, de misturá-lo com os cristãos. Como você pode executá-los se Martiniano, um dos seus melhores oficiais, estará com eles? Como isso vai parecer para o Conselho, para o Senado? Esqueça o Senado. Ele vai voltar atrás. Ela está certa, Alteza. Isso não vai dar a aparência de força. Martiniano é um soldado de confiança. Ele sempre foi um soldado de Roma. Sempre foi um soldado pessoal para mim, no meu exército. Tudo o que ele sabe é servir a mim. Ele simplesmente está com a cabeça confusa por causa daquela mulher. Ele vai ficar bem. E se ele não voltar, não poderá executá-lo? Ou a garota, pelo mesmo motivo. Ela viveu aqui no seu palácio. Como vai parecer se os seus empregados se rebelaram? Tudo o que eu estou dizendo é que não queremos fazer mártires dessas pessoas. Ele não vai me desobedecer. Ele não pode desobedecer a mim. Eu sou o imperador, o soberano de Roma. Por favor, vamos falar sobre isso. Você falou o caminho todo até aqui. Mas você não. Pense bem no que está fazendo. Pense na sua carreira. Isso já foi além da minha carreira, meu amigo. Não, não foi. Nós passamos a vida defendendo o Império. Por que jogar fora? Pelo quê? Pelo quê? Pela verdade, pela honestidade, pela liberdade. Os caprichos de um homem não vão ditar o curso deste mundo. Não. Ele está errado. Eu sei disso. E em algum lugar aí dentro, você também sabe. O que está acontecendo aqui? Martiniano desobedeceu o imperador. Recebeu ordens de ser executado com vocês pela manhã. Não. Isso não pode ser verdade. Ordenaram que eu execute você. Todos vocês. Mas eu me recusei. Eu não vou fazer parte de alguma coisa que machuque vocês. Deve ter algum jeito. Acredito que não tenha. A não ser que queira se redimir. Não peça isso a ela. Sinto muito. Não há outra saída. Se a Susana e o Pedro são criminosos, eu também sou. É a última noite deles, eu quero passar com eles. Destranque a porta e nos deixe aqui. Eu te dou a minha palavra de que eu não vou tentar escapar. Eu sinto muito que você tenha se envolvido nisso. Mas não é a sua culpa. Eu nunca esperei. Não. Estava certa. O imperador é um homem ruim. Eu não acredito que Roma chegou a isso.
Nada disso. Nada disso é necessário. Como conseguem ter tanta fé quando estão cercados por tudo isso? Porque eu acredito. E tem certeza? Eu depositei minha confiança no Senhor Jesus Cristo. Eu te batizo em nome de Jesus Cristo. Levante-se. Mais alguém? Por favor, eu sinto muito, eu renego, por favor. Quero ir para minha casa. Ai. Ai. Acredito nas palavras dele. Vão agora e vivam por Jesus Cristo. Sejam testemunhas. Não, Pedro! Pedro! Bom, Herônio, 5 bigas. Você não poupou nenhuma despesa. Estou feliz que tenha vindo se juntar a mim para as festividades. Honestamente, o prazer é meu, Alteza. Quem é esse Pedro que tenho ouvido falar? Um dos líderes desse culto. Eu vejo que esse movimento está crescendo. Realmente tem a intenção de executá-lo? Não, se ele reconsiderar seus erros. E se ele falhar em fazer isso? Ah, ele não vai. Como eles escaparam? Deixei eles irem. Você o quê? Martiniano foi fiel a Roma. A você. Ele não fez nada de errado.
nada. Além... Tenha coragem agora. Você estará com o Senhor no céu hoje à noite. Levantem ele! Velho, parece que o seu caminho se espalhou como um veneno entre o seu povo. O que tem a dizer? Não escrevi nenhum veneno. Eu levo a eles mensagens de fé. Sua fé transformou seu povo em inimigo de Roma. Sabe que isso não é verdade. Como se atreve... Senhor, são cidadãos de Roma que o senhor persegue. Não cometeram nenhum crime. E mesmo assim, o senhor os prende, aprisiona e tortura. Eu digo que eles são criminosos. E, portanto, são criminosos. Então, controle sua língua e responda minha acusação. Eu vim para Roma para pregar o Evangelho de Jesus Cristo. É uma mensagem de amor, de perdão e redenção. E é para todos os homens e todas as mulheres. Até mesmo para o senhor. Ouviram isso? Até mesmo para mim. Você teve a audácia de sugerir que eu necessito de perdão. Pelo quê? E por quem? Um carpinteiro morto? Ele não está morto. Ele ressuscitou. Cristo ressuscitou. Está sentado à direita de Deus. Blasfêmia! Não existe um nome acima de Nero. Esse é o meu império. Eu sou o Deus de Roma. O senhor é o imperador de Roma. Mas não é nenhum Deus. O senhor é um homem. Chega! Hoje é a minha festa. E mesmo você, um herege, pode receber perdão. Tudo o que tem que fazer é confessar seus crimes, admitir sua heresia e renunciar sua fé. E então, eu o libertarei. A verdade me libertou. Deixe que liberte o senhor também. Eu ofereço ao senhor o presente da salvação. Nem o seu Jesus poderá te salvar, não aqui, não hoje. Se quiser liberdade, terá que encontrar através de mim. Toda carne é como erva. Toda glória é como uma flor. A grama seca. A flor cai. Mas a palavra do Senhor durará para sempre. Já percebeu que você não vai morrer rápido como aquele ali? Será crucificado. Não falharei desta vez, Senhor. Se vou ser crucificado, peço um favor. Que seja crucificado de cabeça para baixo. Não mereço morrer da mesma maneira que o meu Senhor. Como eu sou um homem misericordioso, eu vou conceder seu pedido. Afinal, é sempre bom variar um pouco.
Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.